Eu dou só de vocês para Fofá Municipal, presente do Sol de Leodora. Palmas de vocês, os aplausos, parabéns à fanfarra municipal presente do Sol, a nossa fanfarra anfitriã do nosso terceiro encontro de fanfarras e bandas marciais. Vamos bater palmas, Eleodora, vamos bater palmas aí mais uma vez. Fofá Municipal, presente o Sol, todos os integrantes, ao nosso maestro João Carlos Claudino. Mais uma vez, temos que parabenizar a todos os organizadores, a todos os integrantes, por essa evolução, por esse crescimento da Fofá Municipal, presente o Sol. Thank you.
gentileza, o pessoal que está aí, próxima rua aqui, ó, próxima calçada, por gentileza, o pessoal fica mais para dentro, por gentileza. Aí, as palmas de vocês para as meninas também, aí, muito bem, parabéns mais uma vez, a Fanfarra Municipal presente o sol. E vamos então para o nosso encerramento, a nossa... Olá gente, primeiramente aqui agradecer o Adriano, viu Adriano, pela bela condução, e agora você já é patrimônio também, viu, você está ferrado, agora todo encontro de Fanfarra de Adora, você é o nosso... locutor oficial, né? Acho que não vai ser. Se colocar outra pessoa, acho que não vai dar tanta emoção igual você consegue conduzir também. Parabéns, ok? Gente, hoje foi um dia muito festivo para a Eliodora, porque a gente, como parte do executivo, e